Aim, fire! Probabilidade é a razão entre o evento e o espaço amostral. Espaço amostral é o conjunto formado por todos os resultados possíveis de um experimento aleatório, enquanto evento é um subconjunto desse espaço amostral, ou seja, é um grupo determinado dentro dos possíveis resultados de um experimento aleatório que forma o espaço amostral. Por isso, como a quantidade que representa o evento vai ser sempre menor que a quantidade que representa o espaço amostral, teremos uma divisão, né, uma razão, de modo que o resultado obtido sempre será um valor entre 0 e 1. Logo, a probabilidade é um valor no intervalo fechado de 0 até 1, podendo ser 0 caso seja impossível que aconteça o que a gente propõe, o que é proposto pela questão, e podendo ser até 1, quando o evento é chamado de evento certo. Enem 2018. Gerentes do setor de recursos humanos de uma empresa estão organizando uma avaliação em que uma das etapas é um jogo de perguntas e respostas. Para essa etapa, ele classificou as perguntas pelo nível de dificuldade em fácil, médio e difícil, e escreveu cada pergunta em cartões para colocação em uma urna. Contudo, após depositar 20 perguntas de diferentes níveis na urna, ele observou que 25% deles eram de nível fácil. Querendo que as perguntas de nível fácil sejam a maioria, o gerente decidiu acrescentar mais perguntas de nível fácil à urna, de modo que a probabilidade de o primeiro participante retirar aleatoriamente uma pergunta de nível fácil seja de 75%. Com essas informações, a quantidade de perguntas de nível fácil que o gerente deve acrescentar à urna é igual a... Vamos lá. Aqui eu tenho um total de 20 perguntas, né? 20 cartões já foram postos, já foram colocados, e eu tenho aqui 25% deles é do nível fácil. Beleza. 25%. De 20. Corta aqui, né? Beleza. E aí faz a divisão. Você vai ter 5, né? 25 vezes 2, 50 sobre 10, 5. Existem 5 cartões de nível fácil. O meu evento, o que ele quer que aconteça, é que a quantidade de elementos do subconjunto, que é o evento, seja aumentada, e de modo que a retirada agora tenha uma relação de 75% em relação ao total. Pensa comigo, o evento, para que saia aqui uma pergunta de nível fácil, ele tem 5 elementos. Agora ele vai ter 5 mais x. O total de cartões é igual a 20. Como eu aumentei em x unidades, agora vai ser 20 mais x. E isso vai ter que ser igual a 75%. 75% é 75 sobre 100. Se você dividir a fração, tanto o numerador quanto o denominador, por 25, você vai ter 3 quartos. Né? Tentando ser mais dinâmico aqui. Agora, basicamente, a gente termina a questão fazendo uma multiplicação cruzada, né? 4 vezes 5 vezes x, então 20 mais 4x é igual a multiplicação aqui, 3 vai multiplicar o 20, também vai multiplicar o x, eu vou ter 60 mais 3x. Vou passar o 3x para lá, vai ficar só x, né? E vou passar o 20 para cá, vai ficar 40. Então, é necessário um acréscimo de 40 fichas, cartões do tipo fácil.
Uma locadora possui disponíveis 120 veículos da categoria que um cliente pretende locar. Desses, 20% são da cor branca, 40% são da cor cinza, 16 veículos são da cor vermelha e o restante de outras cores. O cliente não gosta da cor vermelha e ficaria contente com qualquer outra cor. Mas o sistema de controle disponibiliza os veículos sem levar em conta a escolha da cor pelo cliente. Disponibilizando aleatoriamente, qual é a probabilidade de o cliente ficar contente com a cor do veículo? Ou ele fica contente, ou ele fica descontente. Certo? A probabilidade dele não ficar contente, dele ficar descontente, é o número de carros vermelhos, que é 16, dividido pelo total, né, de veículos, 120. Essa é a probabilidade dele não ficar contente. Logo, a probabilidade dele ficar contente vai ser 1 menos essa fração. Ok? Aí multiplica, né, faz MMC. Vou melhorar aqui o sinalzinho de igual. Aí vai ficar 120 vezes 1 menos 16, 104, dividido por 120. Lembrando que, nesse caso, as probabilidades relacionadas são complementares. Ou se fica contente, ou não se fica contente. Somando essas duas probabilidades, o resultado obtido tem que ser igual a 1. Então, 1 menos uma dessas probabilidades há de ser igual a outra. Em uma escola, a probabilidade de um aluno compreender e falar inglês é de 30%. Tem os alunos dessa escola, que estão na fase final de seleção de intercâmbio, aguardam, em uma sala, serem chamados para uma entrevista. Mas ao invés de chamá-los um a um, o entrevistador entra na sala e faz, oralmente, uma pergunta em inglês que pode ser respondido por qualquer um dos alunos. A probabilidade de o entrevistador ser entendido e ter sua pergunta oralmente respondida em inglês é. Essa questão trabalha a ideia do complementar de um modo muito interessante. Por quê? Porque não tão simples quanto a anterior, né, ela expõe essa ideia de modo que o complementar se torna muito mais fácil mesmo que se fizéssemos de outro modo. Tá? Aquela questão que fizemos de modo, anteriormente, ela podia ser feita sem a ideia do complementar. Essa aqui também, mas o trabalho vai ser absurdo. Por quê? A gente tem a possibilidade... Ele precisa ser respondido. Ele pode ser respondido pelos três, por dois desses três, e aí tem que variar esses dois. Pode ser o primeiro e o segundo, o primeiro e o terceiro, o segundo e o terceiro. Ou por um deles. E aí pode ser o primeiro, ou o segundo, ou o terceiro. Então, para que a gente não precise ficar fazendo esse ou, a gente vai... resolver usando complementar. O que não pode acontecer? Ele quer a probabilidade do entrevistador ser entendido e ter sua pergunta oralmente respondida em inglês. O que não pode acontecer é ele não ser respondido. Ele não será respondido se os três não souberem nada de inglês. Então, se a probabilidade deles falarem inglês é de 30%, a deles não falarem é de 70%. Então, a probabilidade dele perguntar e os três não responderem vai ser 70,07, né? 70% vezes 0,7 vezes 0,7. Isso é igual a 0,343. Essa é a probabilidade que não foi solicitada, certo? E a gente sabe que é o complementar das outras proposições que eu mencionei, das outras possibilidades que eu acabei mencionando. Logo, a gente sabe que o somatório de todas essas probabilidades vai ter que dar 1. Então, 1 menos essa probabilidade dele não ser respondido vai ser igual à probabilidade dele ser respondido, pelo menos por um deles, uma probabilidade P. Fazendo essa subtração, a gente vai ter que P é igual a 0,657, ou seja, 65,7% letra D.
Uma empresa sorteia prêmios entre os funcionários como reconhecimento pelo tempo trabalhado. A tabela mostra a distribuição de frequência de 20 empregados dessa empresa que têm de 25 a 35 anos trabalhados. A empresa sorteou, entre esses empregados, uma viagem de uma semana, sendo dois deles escolhidos aleatoriamente. Qual a probabilidade de que ambos os sorteados tenham 34 anos de trabalho? Ele fala sobre frequência e tal, que é uma linguagem de estatística. A probabilidade na faculdade é estudada muitas vezes dentro de estatística, mas a gente não precisa se ater muito aos conteúdos estatísticos para poder resolver. Muitas pessoas deixaram de fazer essa questão, porque como estatística é um assunto que a gente não vê com tanta profundidade quanto outros, como por exemplo probabilidade, que a gente está revendo, né? Então algumas pessoas ainda se sentem pelo tempo, né? Pelo tempo de trabalho ali do assunto, um pouco inseguros, mas assim, é um assunto bem tranquilo, tá? Então vamos lá. Ele fala que vai sortear dois, e desses funcionários ele quer a probabilidade de que ambos tenham 34 anos. Aqui, sobre a frequência, ele fala que são 20, então não precisa nem somar, você somar isso aqui vai dar 20, mas ele já diz até, né? Então eu tenho 5 funcionários com 34 anos, então quando eu vou tirar o primeiro, existem 5, um total de 20. Quando eu vou tirar o segundo, existem 4, um total de 19. O resultado obtido vai ser 5 vezes 4 é 20. Então eu vou cortar esse 20 com esse. Então vai ficar 1 sobre 19. Bem mais simples do que parece. O dono de um restaurante situado às margens de uma rodovia percebeu que, ao colocar uma placa de propaganda do seu restaurante ao longo da rodovia, as vendas aumentaram. Pesquisou junto aos seus clientes e concluiu que a probabilidade de um motorista perceber uma placa de anúncio é igual a 0,5%, é igual a 50%. Com isso, após autorização do órgão competente, decidiu instalar novas placas com anúncios de seu restaurante ao longo dessa rodovia, de maneira que a probabilidade de um motorista perceber pelo menos, uma das placas instaladas fosse superior a 99%. A quantidade mínima de novas placas, já tem uma instalada, de novas placas de propaganda sendo instaladas, é. Tá, beleza. Me ajudem. Se a probabilidade do motorista perceber a placa é 0,5%, a dele não perceber também é 0,5%. Certo? Então, ele fala aqui, ó, com isso, após autorização, novas placas com anúncios e restaurantes, de maneira que a probabilidade de um motorista perceber pelo menos uma, ou seja, ele pode perceber uma, ou duas, ou três, ou quatro, ou todas as placas, que eu nem sei quantas são, né? Mas eu vou pensar no complementar para resolver essa questão. E aí, vamos lá. A probabilidade de ele não perceber a primeira placa é 0,5%. Falando no complementar, né? Eu estou usando aqui o complementar com o mesmo valor, porque são 50% e 50%, né? Então, vai ficar 0,5%, tá? Então, aqui, a probabilidade de ele não ver a primeira placa é 0,5%. A probabilidade de ele não ver a segunda placa, 0,5%. A probabilidade de ele não ver a terceira placa, 0,5%. E aí eu posso ter um número N de placas. E 0,5%. Vai ser a probabilidade de não ver a última placa. Beleza? Essa aqui é a probabilidade, tá, dele não ver nenhuma das placas. Que é exatamente o contrário do que a gente quer. Ele tem que ver pelo menos uma. Então aqui eu estou calculando a probabilidade dele não ver nenhuma. Eu não sei quantas vezes eu coloquei esse 0,5, porque eu não sei quantas placas são. Então se eu coloquei esse 0,5 aqui N vezes, porque são N placas, o resultado obtido aqui vai ser 0,5 elevado a N, tendo aqui N placas, primeira placa, segunda, terceira e última, de modo que da primeira até a última, são N placas, tenho N produtos, 0,5 elevado a N, beleza? Essa é a probabilidade dele não ver nenhuma dessas placas. Logo, a probabilidade dele ver pelo menos uma é
1, que representa a probabilidade total, menos a probabilidade dele não ver nenhuma. Então, volta aqui comigo. A probabilidade dele não ver nenhuma das placas é essa. Então, se eu pego 1 e tiro isso aqui, eu vou ter a probabilidade de ele ver pelo menos uma. E ele quer que isso seja maior que 99%. Beleza? Então, agora é só operação matemática. Eu tenho aqui, vou passar esse cara para o lado de lá e esse para o lado de cá. Tá? Vou ter 1 menos 99 sobre 100 maior que meio elevado a n. Fazendo aqui a multiplicação e subtraindo, eu vou ter 1 sobre 100 tem que ser maior que meio elevado a n. Desse modo, né, posso considerar que 1 elevado a n, que dá 1, e 2 elevado a n, que fica 2 elevado a n. Né? Então, eu vou ter aqui 1 sobre 100 maior que 1, que é 1 elevado a n, dividido por 2 elevado a n. Eu elevei numerador e denominador expoente. Multiplicando cruzado aqui, eu tenho que 2 elevado a n, né, vai multiplicar aqui e aqui, precisará ser maior que 100. Vou levar um pouco esse zero. 2 elevado a n é maior que 100 por n igual a 7. Por quê? 2 elevado a 6 dá 64. 2 elevado a 7 dá 128. E a gente está falando que n é o número de placas. É o número natural. Então, n tem que ser igual a 7, para atender a partir de 7, né? Na verdade, nem é igual. Seria maior. N precisa ser maior que 6. E aí, o primeiro N menor possível seria 7, ok? Beleza? Como, então, vamos lá. N maior que 6, né? Pensando em um número natural, né? Ele vai precisar ser maior que 6, ele vai ser de 7 em diante, né? 7, 8, 9, 10, todos esses valores vão me dar uma resposta favorável, uma resposta que satisfaz a desigualdade aqui. Contudo, ele quer o menor número possível. Então, o menor número natural que vem depois do 6 é o 7. E aí, vamos lá. Eu ainda não tenho 7 para marcar. E é ótimo isso, porque senão o número de erros da questão seria bem maior. Se eu não tenho 7 para marcar, né? E não por isso, na verdade, mas se tivesse um 7 aqui, muitos alunos, muitas pessoas que faziam a prova, já iriam lá marcar. Ele já tem uma placa instalada, certo? Ao colocar uma placa, e aí ele pergunta a quantidade mínima de novas placas. Então ele já tem uma, ele precisa ter 7, então ele coloca 6.